Bom, primeiro é um privilégio, né? Dirigir o Botafogo num campeonato tão importante como é a Copa São Paulo. Para mim, pessoalmente, que já defendi o Botafogo como atleta e agora tendo a oportunidade de exercer essa função na beira do campo, né? Para mim, foi uma alegria muito grande, né? Espero fazer o meu melhor, passar todo o meu conhecimento que eu tenho para os atletas, que os atletas assimilem bem e que principalmente o Botafogo faça um bom campeonato e jogue um futebol bonito. Quando você vem de um resultado muito bom, que foi o trabalho que foi feito pelo professor Rodrigo, né? Juntamente com a comissão técnica, eles fizeram um trabalho incrível, levaram o Botafogo à final do campeonato da Taça São Paulo. Logicamente que a gente entra um pouco pressionado, mas é uma pressão boa, uma pressão gostosa. Até estava comentando isso com os atletas, porque isso te dá, além da visibilidade, lógico que todo mundo vai querer saber como o atual vice-campeão está se preparando. E também você é uma equipe que vai ser visada pelos adversários, né? Então a gente tem que estar se preparando de uma maneira muito forte, de uma maneira muito, muito tranquila e coesa também, para que nos três primeiros jogos a gente possa fazer os resultados que nos interessa e aí sim levar a questão para o mata-mata, né? A Taça São Paulo, como eu já disse em algumas vezes anteriores, na minha opinião, é a competição mais difícil que tem de base no mundo, pela igualdade, pela qualidade dos clubes que jogam, né? Então, o Botafogo vem num nível bom, num nível legal. A gente espera fazer um excelente trabalho. A gente espera fazer com que o Botafogo chegue num lugar de destaque, mas principalmente, antes de tudo isso, fazer com que os meninos joguem bem, fazer com que os meninos apresentem um futebol que a torcida do Botafogo gosta, um futebol para frente, e principalmente que alguns desses meninos depois possam servir aqui a categoria de cima, que esse é o objetivo principal. Eu parei de jogar em 2010, né, e virei treinador de futebol. Comecei minha carreira como técnico no projeto de intercâmbio no Olé Brasil, né, dirigi as equipes do Cazaquistão, da China. E aí, em 2010, eu tive a oportunidade de dirigir a equipe profissional do Olé Brasil. E aí, eu voltei para o projeto de intercâmbio. E aí, depois de 6 meses, eu recebi o convite para trabalhar no Cazaquistão, na equipe profissional da primeira divisão do Campeonato Cazaquistanês. Eu aceitei o convite, depois de 38 rodadas, conseguimos chegar em terceiro lugar lá no Campeonato da Primeira Divisão, com a equipe mais jovem do campeonato, né? Depois eu retornei ao Brasil, assumindo o projeto da China, novamente no intercâmbio, né? E aí, depois de 1 ano e meio, eu recebi o convite para comandar o Clube Atlético Pernambucano, na cidade do Recife, disputando a segunda divisão do Campeonato Pernambucano de profissionais, aonde eu consegui levar a equipe, né, juntamente com os jogadores e a minha comissão, ao acesso à primeira divisão do Campeonato Pernambucano, né? Nós fomos vice-campeões pernambucanos da segunda divisão e consequentemente conseguimos o acesso à primeira divisão do estado de forma inédita, também com a equipe mais jovem do campeonato. E aí eu retornei ao Botafogo há 1 ano atrás, a convite da nova diretoria, do Jô Fuso, do Thiago Zumbrilli e também do presidente Gerson. E aí eu assumi uma função diferente, né? Eu assumi a função de coordenador técnico das categorias de base, juntamente como coordenador técnico dos projetos de intercâmbio. E hoje, graças a Deus, depois de 1 ano, a diretoria, juntamente com os atletas, estão me dando essa oportunidade de poder dirigir o Botafogo nessa categoria tão importante, que é a categoria sub-20. E eu espero poder corresponder às expectativas, tanto dos jogadores, da comissão, da diretoria, mas principalmente da nossa torcida. A gente já vem trabalhando com uma base há mais ou menos 45 dias, né? Eram atletas que foram trazidos especificamente para jogar a Taça São Paulo. E agora, hoje, especificamente falando, hoje começou a nossa preparação de maneira oficial, né? Com os atletas que vieram da campanha da semifinal da equipe sub-17, a brilhante campanha, diga-se de passagem. 6 atletas subiram para a categoria sub-20 e 4 atletas da categoria profissional vão descer para compor o elenco. Nós vamos fechar o elenco com 30 atletas, eu posso escrever 25 e levar 20, né, para os jogos que antecedem a taça, para os jogos oficiais. Bom, a nossa preparação começou, nós fizemos alguns jogos treinos, né, fizemos jogos contra a Ferroviária, contra o próprio Olé Brasil, contra algumas equipes da região aqui de menor expressão, e foram jogos assim que deu para observar bem esse pessoal que a gente veio trazendo, né. Agora, de forma oficial mesmo, a gente começa os amistosos aí, uns amistosos, né, num nível maior. Sexta-feira agora nós temos o Novo Horizontino fora de casa, que é um O Novo Horizontino faz um excelente trabalho nas categorias de base também, muito bem direcionado. Então, foi um adversário escolhido a dedo para que a gente possa estar fazendo esse tipo de amistoso, né? Esse tipo de qualificação. E depois a ideia é um amistoso por semana, geralmente no final de semana, e amistosos de nível bom, né? Equipes como Ituano, equipes como
a própria Ferroviária, equipes como São Paulo, Palmeiras, são equipes que a gente está mirando para fazer amistosos. Logicamente que tem o calendário do Campeonato Brasileiro Sub-20 que tem atrapalhado um pouco, principalmente jogar contra as equipes da capital. Então a gente está focando mais jogar nas equipes que têm tradição no interior de um futebol de base forte e que também fazem boas campanhas na Taça São Paulo. Quem são os jogadores que estavam no profissional que descem para a equipe de juniores? É o Joãozinho, né, que jogou até esse último jogo, que fez parte da campanha da Série D. O Eric ainda é uma dúvida se ele vai participar ou não da Taça São Paulo, que ele vem voltando de uma lesão, né? A gente está esperando até um último momento para definir a questão dele. Nós temos o Mike, lateral esquerdo, que também foi vice-campeão da Taça São Paulo, juntamente com o Joãozinho. E temos o Paulinho, que veio do Vila Nova, né, que fez uma brilhante passagem, fez um bom campeonato lá pelo Vila Nova, chamando a atenção do Botafogo. E, para nossa surpresa, quando nós fomos contratá-lo, né, pela nossa diretoria, a gente ficou sabendo que ele tinha idade de taça. Então, juntou o útil ao agradável, né? Um bom jogador jovem e que também pode estar fazendo parte dessa equipe que vai disputar a Taça São Paulo, né? Então, eles fizeram lá um brilhante trabalho no profissional junto com o professor Veiga e agora eles descem para dar esse toque de experiência para essa molecada que está subindo, principalmente do Sub-17.